Bom dia, bem-vindo ao Saúde Você aqui na TV Caras. Hora de falar de saúde, hora de falar com a psiquiatra, isso mesmo. Vamos começar a semana cuidando da saúde mental. Hoje nós vamos falar sobre depressão na adolescência. Tá percebendo algum comportamento no seu filho? Então fique de olho que nós vamos conversar com a doutora Karine Cunha. Tudo bem, doutora? Tudo bem. Elegantérrima, lindíssima. Você também, como sempre. Doutora, a depressão na adolescência, tá muita incidência? Tá acontecendo bastante? Olha, os estudos recentes apontam mais ou menos 10 a 20% dos adolescentes estão tendo depressão. Nossa, mas isso eu acho que é por causa da pandemia também, né? A pandemia com certeza aumentou bastante. E não é só no Brasil, não, é no mundo inteiro. No mundo, né? É, na verdade, no Brasil é um pouquinho mais, é na faixa de 22%. Nossa. É. Os consultórios estão lotados? Ou seja, aproximadamente uma a cada cinco adolescentes. Uma a cada cinco. Estão com depressão. É um número altíssimo, né? É um número altíssimo. Agora, como que faz para perceber? Quais são os sintomas? Olha, os sintomas da depressão. Assim, na adolescência é um pouquinho diferente, tá? Mas também tem sintomas parecidos com os dos adultos. Então nós temos tristeza, angústia, desânimo, na maior parte do dia, por aproximadamente aí 2 semanas, alteração de sono, pode ser aumento de sono ou redução do sono, alteração do apetite, cansaço excessivo, fadiga, perda do interesse ou do prazer nas atividades do dia a dia. Só que o adolescente, ele tem algumas peculiaridades. Quais são? Nem sempre eles têm tristeza. Em geral, eles têm mais episódios de irritabilidade. Ai, que curiosidade. Então, se você percebe que o adolescente está mais irritado, está brigando com todo mundo, está muito mal-humorado, isso pode ser um sinal de depressão. Que engraçado, né? Porque o adulto entra naquela tristeza realmente. Em geral, o adulto sente mais tristeza, isolamento. Mas o adolescente, ele também se isola. Mas é engraçado porque normalmente os pais, quando acontece uma coisa, falam, ih, essa idade não é fácil. E pode ser um sinal de alerta. Então, mas é por isso que é difícil, porque em geral os pais olham e acham que é uma crise de adolescência. E muitas vezes... É o que mais se fala. Exatamente. Só que muitas vezes não é. Uma outra característica que é bastante comum nos adolescentes são as dores físicas difusas. Isso também pode ser um sinal de depressão. Então, por exemplo, o adolescente que está sempre com dor de cabeça ou dor nas costas, dor nas articulações, também pode ser depressão. E agora, mas assim, quais são os fatores de riscos, por exemplo, numa depressão na adolescência? Olha, fator de risco, em geral, a principal é o fator genético. Tá. Se você tem um pai ou uma mãe com depressão, a sua chance é de 2 a 4 vezes maior. Tá? Já é de 2 a 4 vezes. Já é de 2 a 4 vezes maior. Existe uma questão muito forte, genética, para a depressão. Mas nos adolescentes, uma questão que pega muito é a questão familiar. Então, o que, que eu percebo no meu consultório? A maioria dos pacientes que eu atendo tem uma dinâmica familiar muito complicada, um relacionamento difícil com os pais, falta de apoio, falta de carinho, ou crítica excessiva. Muita pressão. Então, para o adolescente, um fator de risco é uma família disfuncional. Existem outras também, sim, né? Bullying. Hoje tem o cyberbullying também, né? Não só... Não, as redes sociais acho que é um veneno. Um veneno se não for monitorada, se não for acompanhada. Eu particularmente, eu sou contra a rede social para adolescente. Eu acho que... Porque o adolescente, ele está formando a personalidade dele. Então, assim, eles são Nossa, muito sensíveis. A rede social, ela tá tão... Eles são sensíveis a críticas. Tóxica. Então, de repente, ele recebe uma crítica, ele fica com aquilo na cabeça. Eles têm uma dificuldade maior de lidar com essas questões, Mas né? Eu tava agora nos bastidores vendo o pessoal conversar na maquiagem, engraçado. E aí eu ouvi alguma coisa do tipo, não, eu não tô deixando minha filha mais entrar em tal aplicativo porque eu vi um vídeo que ela viu que tava incitando a isso, outro aquilo. É engraçado que tem aplicativos que é para ser uma distração, uma diversão, e mas acaba tá virando um negócio tóxico, que a gente, que adulto, eu fico pensando, meu Deus, eu abomino o que eu vejo. Eu imagino um adolescente que tá ali formando opinião, formando Sim, realmente formando a personalidade, vendo aquilo. E outra questão, com a pandemia, o que, que aconteceu? Eles aumentaram muito o tempo de permanência no tablet, computador, smartphone. Então, assim, jogos eletrônicos. E o que os pais fazem? Corta? Qual que é o caminho nesse caso? Olha, como que trata? O caminho, na minha opinião, assim, primeiro é sempre o diálogo, né? Sempre. Porque não necessariamente é mais difícil você fazer um diagnóstico de depressão na adolescência, principalmente para os pais.
mas tem alguns sinais de alerta. Sim. Então, por exemplo, a queda de rendimento escolar, então aquele aluno que sempre foi bom, de repente as notas começam a cair. Queda de rendimento, de repente o aluno não quer mais ir para a escola, uma mudança muito grande no comportamento, começa a ganhar muito peso ou perder muito peso. De repente uma pessoa que sempre se arrumou começa a andar de uma forma mais desleixada. Então isso aí são sinais que, sim, que assim, é um fator de... como é que eu posso dizer? Pode demonstrar que aquele adolescente está entrando num quadro depressivo. E é remédio nesse caso? Então, a medicação. Psicólogo, acompanhamento com profissionais? Na verdade, as duas coisas. Os dois. Porque o que, que acontece? Na adolescência, eu acho muito importante, além do acompanhamento psiquiátrico, sim, eu acho muito importante a terapia também. Então, em geral, todos os meus pacientes do consultório adolescentes, eu sempre encaminho para a terapia. Para que ela possa dar acompanhamento para a pessoa lidar com as coisas do dia a dia. Exatamente, para ele poder se conhecer melhor. Né? Porque o adolescente ele tem muita crise existencial, ele não sabe direito quem ele é, o que ele quer. Então, a psicóloga ela é fundamental nesse processo. Mas a gente tem que medicar também. Mas eu acho muito importante ficar aqui, é a minha opinião para os pais. Eu acho que os pais, quando percebem que o adolescente está dessa forma, se o pai e a mãe não estão conseguindo resolver em casa, precisa encaminhar para um profissional, sim, mas precisa, como que eu posso dizer, respeitar a privacidade desse adolescente como profissional. Né? Porque ele precisa ter um momento ali para desabafar, para colocar para fora, para saber conduzir. E às vezes os pais acabam não achando que ele tem essa privacidade. Então tem que tomar cuidado também com essa... Tem que ter tato, tem que ter delicadeza. Delicadeza para lidar com o assunto. Se aproximar aos poucos, né, dos filhos. E assim, ter um momento, né? Senão se torna invasivo. E de uma maneira geral, o que, que eu acho? Assim, encaminhar o filho diretamente ao psiquiatra é uma coisa assim um pouco pesada, sim, né? Porque a gente tem ainda um certo estigma, né? Lógico. Médico de louco. Então, de uma maneira geral, o que, que os pais podem fazer? Filho, vamos num psicólogo. Eu acho que eu tô percebendo que você tá diferente. Eu acho que você poderia fazer uma terapia. Vai te ajudar. Vai te ajudar. Exatamente. Você vai se sentir melhor. Você mostrando vai desabafar. Um cuidado, né? Mostrando exatamente. Um cuidado. Realmente. E aí, o psicólogo, com o passar do tempo, ele vai percebendo que precisa da medicação. É mais fácil do paciente aceitar. E aí encaminha pra gente. É muito difícil o paciente vir direto pra gente. É muito difícil. É o contrário. Em geral, vem do psicólogo pra mim. E aí ele já tá com uma aceitação maior. Né? Ele já tá com uma aceitação maior, ele já sabe um pouco mais o que tá acontecendo com ele. Ele já sabe que ele tem depressão. Porque assim, muitas vezes o jovem ele não sabe o que tá acontecendo com ele. Então é importante ele saber que ele está com uma doença e ele não precisa ter vergonha disso. E que ele precisa de ajuda. E todos nós já fomos jovens, a gente sabe como é que é. Então, eu olho para minhas filhas hoje, eu me preocupo com tudo, sabe? Até a forma de alimentar para não traumatizar, cuidados. A grande verdade é assim, desde da infância... Porque eu sei que traz. A gente tem que tomar muito cuidado com o que fala pro filho, com o que faz. Não repreender muito, não criticar muito. Está sempre estimulando o seu filho, estimular a autoestima do seu filho. Porque isso é um fator muito importante. Formar a baixa autoestima é um fator de risco para desenvolver depressão. Bom, conversei com a doutora Karine Cunha, médica psiquiatra, falando sobre depressão na adolescência. Então fica de olho no teu filho, porque às vezes você acha que aquele momento, por causa da idade, ele pode estar desenvolvendo a depressão. Doutora, obrigada pela sua participação. Imagina, eu que agradeço. Te espero mais vezes aqui no programa. Vamos continuar falando de saúde? E agora eu converso com o doutor Rodrigo Garcia, cirurgião do aparelho digestivo, pela primeira vez aqui na TV Cara. Seja bem-vindo, doutor. Obrigado pelo convite. Sempre um prazer recebê-lo aqui e vamos falar sobre hérnias da parede abdominal. Isso mesmo. Vamos falar aí do trato digestivo, aparelho digestivo. Isso mesmo. O que é essa hérnia, doutor? Hérnia é o seguinte, a gente divide o abdômen em duas partes, tá? As vísceras, que são os órgãos que estão dentro do abdômen, fígado, intestino, estômago e a parede abdominal em si, que são os músculos que estão ao redor das vísceras, né? O que protege as vísceras do ambiente externo. Então, hérnia, na verdade, é quando você tem uma falha nessa parede, uma falha na musculatura e por essa falha passa alguma víscera, algum órgão de dentro da barriga. O paciente acaba sentindo isso como uma bolinha, um abaulamento na região do abdômen, que pode doer ou
pode ser indolor também. Agora, quando eu falo em hérnia, a gente já pensa em, ah, é uma hérnia, talvez tenha que fazer cirurgia. Exatamente. As pessoas associam, né, sim, a cirurgia. Sim. É possível fazer tratamento que não seja cirúrgico quando se fala de hérnia? Não, para tratar uma hérnia não existe outra opção a não ser cirurgia. A cirurgia mesmo. É. O que existe hoje, assim, em pequena escala, é o acompanhamento de um paciente com hérnia que às vezes não tem muito sintoma. Por exemplo, um idoso, um paciente que tem alto risco para uma anestesia, esse paciente você pode até acompanhar essa hérnia desde que ele não tenha dor, não tenha nenhum sintoma ou não tenha nenhuma urgência de resolver, tá? Mas para tratar mesmo, para resolver a hérnia, não tem outro jeito senão a cirurgia. Então eu vou fazer uma pergunta muito pessoal aqui, porque o programa é assim. Tá. Doutor, eu, por causa da gestação de gêmeas, eu desenvolvi uma hérnia no umbigo. Isso. E aí o que acontece? Às vezes, não sei, dói, começa a doer. Ela vira e começa a doer. Eu liguei pro médico e ele falou assim pra mim que se estourar eu posso operar de emergência. Exatamente, exatamente. O que, que eu faço? Tem que operar já, então. Tem que operar. Então a gente já tem que começar. Tem que resolver. Quando é assim, a hérnia, maioria das vezes ela é indolor, né? Então o paciente... Mas a minha tá doendo. Exatamente. Quando você começa a ter dor, já é um sinal que essa hérnia pode complicar. Ou seja, que precisa de uma relativa urgência no tratamento. Não dá para esperar tanto. Qual que é o endereço do consultório? Opa, produção, por favor. Gente, é isso. Tá vendo? A apresentadora também tem vida real. Também fica doente, também tem hérnia. Agora, doutor, tem como prevenir? A hérnia é uma tendência da pessoa. Existem pessoas que têm vários tipos de hérnia, várias hérnias, tá? E, na verdade, assim, para prevenir uma hérnia, a gente tem que tirar os fatores de risco, né? Tá. Quais que são os fatores de risco para uma hérnia? Tabagismo, cigarro. Cigarro não faz bem para nada, né? Sim. Obesidade, controlar o peso. E aí nós temos alguns fatores de esforço contínuo que podem acarretar numa hérnia. São três principais. Pacientes que têm tosse crônica, problema pulmonar, ficam tossindo o dia inteiro. Não tem nada a ver com ter uma gripe e ficar tossindo uma semana. Sim. Não, são pacientes que tossem a vida toda. Constipação, intestino preso, é um fator de esforço diário, o paciente precisa fazer força para evacuar. E os homens que a partir de uma certa idade têm hiperplasia de próstata. A próstata começa a impedir, a dificultar a urina. Então é mais um paciente que faz esforço contínuo. Então, tirando esses fatores, a gente tem como prevenir um pouco a hérnia, tá? Mas quem vai ter hérnia acaba não tendo muito... Eu tô só aqui pensando na minha hérnia, assim. Doutora, é necessária a colocação de tela em toda a cirurgia de hérnia? Praticamente toda, que hoje em dia. O que é essa tela? A tela, ela é uma tela mesmo, né? Ela parece aquela tela que usava para proteção de mosquitos, né? Tá. Surgiu aí questão de uns 30 anos, né? E hoje ela é usada cada vez mais, né? Algumas hérnias não precisam da colocação de tela. Mas assim, a maioria das hérnias da virilha, a maioria das hérnias do umbigo, você precisa colocar uma tela. E a tela, na verdade, o princípio dela, ela cria uma inflamação no local, né? A tela em si não protege, mas é a reação que o corpo faz em cima da tela que vai impedir do paciente ter uma recidiva, uhum, ter aquela hérnia de novo. Bom, o senhor não acha que é uma consulta, mas vamos falar aqui sobre a minha diástase, sim, também, sim, sim. Por causa dos gêmeos, das, sim, gêmeas, eu tenho uma diástase abdominal. Então explica pra gente o que é a diástase de músculos reto abdominal. A minha tinha quatro dedos, já explicando já. Pra fazer a consulta. A sua tá resolvendo? Resolveu? Melhorou? Eu fico fazendo lá tá respiração, vendo? Tem exercícios tudo mais. Pra isso, A diástase, na verdade, é um afastamento dos músculos retos do abdômen, que são o famoso tanquinho, né? Aquele, sim, tanquinho são dois músculos achatados, longos. E depois de gestação, principal fator de risco para a diástase é a gestação mesmo. Eles se afastam. Quando você tem só uma diástase, geralmente isso aí era um território de cirurgião plástico, né? Porque é uma, sim, queixa mais estética. Quando você tem uma diástase associada a uma hérnia, você já tem uma situação que você precisa corrigir as duas coisas junto. Sim. Né? Mas assim, a diástase vem realmente depois de gestação, gestações gemelares, isso, no seu, nossa, caso. Nossa, nem, né, me fale. E agora assim, só com cirurgia, correção da diástase, ou eu vejo na internet, eu acompanho muito, ela pode voltar com exercícios? Ela volta. Mesmo com a profundidade, assim, de
quatro. A paciente que... toda paciente depois do parto vai ter uma diástase, não tem jeito. Ah, é? Ah, sim, porque é uma distensão durante muito tempo, né, do músculo. Sim. São vários meses o músculo distendido, principalmente se for, como eu disse, gemelar ou um feto grande, né? E tem como melhorar com exercício. Eu já vi vários pacientes zerarem praticamente a diástase com exercício. Nossa. Tá? Agora, assim, diástase com hérnia, não. Né? Aí tá, a diástase. A hérnia é uma doença, vamos dizer assim. A hérnia não tem como resolver. Mas existe como melhorar a diástase. Tem fisioterapeutas que trabalham com isso, tem vários protocolos para resolver essa diástase no pós-parto. Que bonitícia! Doutor, qual o papel da cirurgia minimamente invasiva quando se fala de hérnia? Cirurgia minimamente invasiva, a gente está falando de laparoscopia e mais atualmente a cirurgia robótica. Né? Você troca os cortes, as grandes incisões, por pequenas incisões. Já animei. Isso, e você pode tratar com se opera através de uma ótica e pinças, né? De uma câmera e de várias muito pinças. Muito mais tranquilo? É bem mais tranquilo, e aí que estão as vantagens, né? Além do óbvio, que é a vantagem estética, os cortes são menores, você tem algumas outras vantagens, como menor infecção. Se o corte é menor, tem menos chance de dar infecção. Dor, menos dor. E o principal que as pessoas hoje procuram é o retorno mais rápido às atividades, né? Ninguém quer ficar mais parado um mês depois, sem trabalhar, depois de fazer qualquer cirurgia. Com certeza. Principalmente uma cirurgia de hérnia, que não é uma cirurgia tão grande. Exato. A princípio, né? Então essas são as grandes vantagens. Menos dor, vantagem estética, menos infecção e um retorno mais rápido ao trabalho. Tá certo, eu amei essa entrevista. Legal. Fiz meio que o papel de paciente aqui para vocês. Porque realmente eu tenho essa hérnia, tive essa orientação que realmente precisa fazer cirurgia, porque pode acontecer de ter uma cirurgia. Sim. De emergência. Eu fiquei morrendo de medo de ficar com um corte, alguma coisa assim muito rápida e parar no pronto-socorro. E a diástase também, que é outro fator que eu tenho tratado. Mas o Saúde de Você é isso, trazer informação de prevenção, bem-estar, qualidade de vida. Doutor, seja muito bem-vindo ao Saúde de Você. Muito obrigado mais uma vez. Te espero pelo convite, mais foi vezes. Um prazer. E vou pegar seu endereço com a minha produtora ali, que tá ali do outro lado. Me acompanhando. Tá ótimo. Obrigada, doutor. Obrigado, até mais. É isso aí, gente. Falar de saúde é sempre bom. O Saúde Você é uma consulta médica. Quer saber de saúde? Acesse www.caras.com.br, caras.uol.com.br e não deixe de acompanhar o nosso programa também no nosso canal do YouTube. Um beijo pra vocês e até a próxima segunda.